Olá, eu me chamo Thiago, seja bem-vindo ao canal e hoje trago aqui para vocês Street of Rage 4, um dia após o seu lançamento, já que eu não consegui gravar antes. Esse jogo está disponível no Xbox Game Pass, então eu tive acesso a ele através do catálogo do serviço. Estou jogando a versão de PC. Vamos lá, vamos vir aqui em história. Eu vou vir aqui num novo jogo. Eu já joguei a primeira fase para ver como que é a jogabilidade do game, se precisava fazer algum ajuste. Então eu vou mostrar ela aqui para vocês. Temos aqui quatro personagens para escolher: Floyd, Cherry, Blaze e Axel. E Street of Rage é uma franquia de grande sucesso do gênero beat ups. Acho que é assim que fala. Vamos conhecer aqui um pouquinho da história. 10 anos se passaram desde a derrota do Mr. X e seu sindicato. A cidade se manteve em paz até agora. Uma nova organização criminosa vem ganhando força e corrompendo tudo o que há de bom na cidade. Segundo rumores, seus líderes são os próprios filhos de Mr. X, os gêmeos Y. Os ex-detetives Axel Stone, Blaze Fields se unem então a Cherry Hunter, filha do seu velho amigo, e a Floyd Yarra, aprendiz do brilhante Dr. Zan. Juntos, esses quatro justiceiros enfrentarão o sindicato Y em Street of Rage. O próprio nome diz, é um game de rua, é um game de briga de rua, podemos dizer assim. E esse gênero beat ups é bem conhecido e do pessoal, principalmente dos anos 90, com games com franquias como Final Fantasy, Double Dragon, que usavam e abusavam bastante desse gênero. Vamos lá, o jogo é basicamente você tem que andar e dar porrada nos inimigos, fazer golpes. O mais importante é você fazer combos. Quanto mais combo você fizer, maior vai ser a sua pontuação que você recebe, né? Na verdade, você pega a pontuação dos itens no jogo, mas os combos dão golpes muito fortes e eliminam os inimigos mais rápido, tá? E eu tive o meu acesso, ou melhor, eu joguei a primeira vez um jogo do gênero de beat ups, foi no Master System. Eu jogava Double Dragon, me divertia muito naquela época jogando Double Dragon. Logo em seguida, meu segundo contato com games, opa, o cara passando a faca aqui, opa, aí, esses caras com faca é um problema, galera, joga a faca. Ah, escapou, né? Esquivou. Bom, então, como eu tava dizendo, eu tive meu segundo acesso a games dessa franquia no Super Nintendo. Quando eu ganhei meu Super Nintendo, deixa eu pegar esse cara aqui, me concentrei. Quando eu ganhei meu Super Nintendo, meu pai foi buscar ele, foi numa locadora. E aí, é lógico que eu pedi, né, na época eu era bem pequeno, não lembro quantos anos eu tinha. Eu pedi pra ele trazer um jogo pra mim, especificamente um jogo chamado Street Fighter, que era o jogo que eu mais gostava, jogava muito no fliperama, que ia nas locadoras especificamente só pra jogar Street Fighter. E, enfim, e eu acho que na hora que ele foi pegar o game na prateleira ou pedi para o atendente da locadora, ele não soube falar, e aí veio o Final Fight. Por ser o game que veio junto com o videogame, na verdade, não veio locado, né? Porque o meu videogame não tinha jogo nenhum. Então, foi um game que meu pai locou para testar o videogame, né? Para a gente avaliar se não tem nenhum problema. Eu acabei jogando ele muito, muito, muito e gostei. Final Fight foi uma das franquias que eu acho que mais joguei desse gênero. O segundo jogo que eu mais joguei desse gênero foi o Tartarugas Ninjas, eu acho que vocês conhecem bem aí. Joguei na época de fliperama, ou melhor, jogava no fliperama. Quando saiu pra Super Nintendo, jogava muito. Eu sempre fui muito fã de Tartarugas Ninja. E eu já tive nicks de Tartarugas Ninja na internet, enfim. É uma história bem engraçada e antiga que eu tenho. E que vai ficar aí para um outro momento pra gente conversar. Vamos lá, vamos avançar aqui. O game tá muito bonito. A trilha sonora sempre impecável de Street of Rage.
desde o outro, desde os primeiros games da franquia. E o meu primeiro contato em si com Street of Rage foi na casa de um colega. Eu não cheguei a jogar ele, eu cheguei a ver ele jogando no Mega Drive. Não lembro qual era a versão, se era Street of Rage 1, mas eu sei que me deu uma vontade muito louca de trocar meu Super Nintendo por um Mega Drive. Mas é lógico que eu era muito pequeno e sem condição de fazer isso, né? Não tinha poder de decisão pra isso. Mas enfim, foi o único contato que eu me lembro de ter com Street of Rage, fora em questão de revistas, né? Que eu via muita revista. Olha que legal, vamos... 149 combos eu dei. Ó, quando os inimigos ficam todos juntos assim, é bom, porque aí você acerta, você poupa bastante. Você pode agarrar, você pode dar socos, né, fazer as sequências de soco que vocês já viram. Eu fiquei preocupado com as caixas ali, acho que eu sei que tem coisa ali, ó. As sequências de soco, como vocês estão vendo aí eu jogar, já dá a mãe, escapou da minha faca. E ele tem também um super combo, que eu posso dizer assim, um super golpe, ou golpes muito mais fortes, que consomem a vida do personagem, tá? Eu geralmente uso esses combos contra chefes, que nem esse. Então, nesse caso aqui, ó, eu vou usar ali, e pode ver que a vida do meu personagem, ela diminuiu ali, ela ficou com uma barra verde, ela sobe se eu pegar algum item de vida, ela vai subir mais rápido. Mas eu tenho que tomar um certo cuidado, porque se eu tomar algum dano, vai ser aquela barra de verde mais o dano que eu tomei, tá? Por enquanto tá tranquilo, esse cara aqui é só pegar o cano e acertar a cabeça dele. Boa! Já era, meu amigo. Deixa eu pegar a vida aqui. Beleza, vamos avançar aqui no buraco. Vai tomar choque aí, tio. Esses itens que você pega, eles têm um tipo uma duração, na verdade, né? Então, quando você vai dando golpes, ele vai diminuindo esse tempo de duração e você perde o item, tá? Esses itens que você pega pra usar como arma. Filha da mãe, eu tô aqui só de zóio nesse choquinho. De novo. Tô com medo de tomar choque. Pronto. Não tomo mais. Bom que o choque ele acerta o inimigo também, né? Então você acaba podendo usar isso contra os seus inimigos. Não? Aí, ó. Não faça isso, não. Aí, tomou choque aí, palhaço. Caramba, mano. Ah, caraca, velho. Eu tinha que tomar esse choque. O cara levou uma boquetada ali da hora, hein? Deixa eu pegar esses dinheiros. Quanto mais dinheiro você pega, você vai ganhando pontos. E esses pontos são trocados por vida extra, tá? Que... Pronto. E também quando você faz os combos, essas coisas também. Opa, chegamos numa boss aqui. Diva. Já começamos bem, já começamos tomando dano e nem usamos nada nela. Ai! Nem arrancamos nada de vida nela. Deixa eu tomar já esse frango aqui, porque a coisa vai pegar, já tô vendo. Tomar é boa, hein, Thiago? Caraca, velho! Caramba, mano.
Estamos chegando no meio da vida dela já. Bom de pegar o inimigo. Ai, caramba. Não, não, não. Ah, não acredito que pegou, deu dano ainda em mim. Não, como assim? Deixa eu pegar essa maçã aqui. Aí. Consegui. E ela acertou os amigos dela, isso que foi bom, né? Mas o quê? Filha da mãe. Uma vida extra. Com certeza eu vou pegar. Não, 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 não me mata. Boa. Filha da mãe, me matou. Mas que bom que a gente cai aqui de volta. Já toma essa facada aqui, fia. Mas que caramba, tava fora do range. Aê. Caramba, mano, que dificuldade matar esse sal. Ai, caramba. Pera aí. Boa, soltamos um super aqui. E que deu bom. O que ele fez ali? Nossa, eu vou morrer de novo. Sério isso? Aê, boa. Pensei que eu ia tomar dano agora. E é isso aí. Concluímos o estágio 1. E é isso, pessoal. Eu queria mostrar pra vocês um pouco do game. Eu acho que o estágio 1 é o interessante. É a parte de tutorial aqui do game. Particularmente, eu gostei bastante do jogo. Não é um estilo que eu costumo jogar muito. Então, eu não tenho muito mais o que falar sobre esse estilo. Mas o game tá muito bonito. Parte gráfica, sonora, tá bem legal aí. E se você é assinante do Xbox Game Pass, aproveite, o game já está disponível para você, é só entrar lá na loja e baixar o jogo gratuitamente. Gratuitamente é engraçado falar, porque se você está pagando o serviço, você está pagando pelo jogo, teoricamente, mas tudo bem. E é isso, só tenho a agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Não se esqueça de deixar um gostei, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Dê uma olhada na descrição, vou trazer mais algumas informações do game. E eu acho que eu não falei, mas o game está disponível em todas as plataformas. Microsoft Windows, Xbox One, como eu já disse, no Nintendo Switch e PlayStation 4. E é isso. Muito obrigado a todos. Vou ficando por aqui. Valeu, pessoal. E até a próxima.